O animado cortejo do Circo Escola Canoa Criança deu início ao primeiro dia do Festival Curta Canoa 2010. O segundo momento da abertura foi marcado pela apresentação dos jovens da Associação Cultural Canoa Criança. Afinados nos movimentos, eles emocionaram o público. Desde a primeira edição desse festival, nós fomos honrados com a condição de abrir o festival e desenvolvemos esse trabalho de circo com foco no desenvolvimento social de nossas crianças. E na própria Canoa Criança são executadas algumas oficinas que, além de trazer a cultura, trazer o cinema, é uma oportunidade de se estar abrindo o leque para diferentes expressões culturais. A gente só tem a agradecer a Adriana e toda a produção e estamos crescendo junto com o Curta Canoa. Na cerimônia de abertura, os apoiadores e patrocinadores presentes no evento ressaltaram a importância e o valor agregado no sucesso destas parcerias. O Banco Nordeste, um banco regional, se preocupa em apoiar eventos culturais, né, de um modo geral. E o Curta Canoa é um desses eventos que o banco patrocina, tem satisfação em patrocinar, pela repercussão que ele tem junto à comunidade, não só de Aracati, mas de todo o Ceará e até mesmo repercutindo no Brasil. O retorno é muito positivo, porque é uma forma não só também de divulgar o banco, mas principalmente de fazer com que a cultura chegue a toda a comunidade, as pessoas mais simples, principalmente os mais jovens, têm a oportunidade assim de conhecer a cultura através do cinema e, ao mesmo tempo, o Banco Nordeste apoia muito essa questão cultural. Esse é um trabalho que o SEBRAE desenvolve em parceria com diversas outras entidades aqui da região também, dentre eles a entidade que o Adriano Lima representa, e busca, acima de tudo, juntamente com a Prefeitura Municipal e a Associação dos Empreendedores de Canoa Quebrada, enaltecer um dos elos da cadeia produtiva daqui da região do Litoral Leste, principalmente o Aracati e Canoa Quebrada, que é a cultura. Quando nós falamos de desenvolvimento da região do Litoral Leste, sobretudo aqui na nossa região, temos que passar automaticamente pelo turismo. E turismo, exatamente como cadeia produtiva, quando se fala de entretenimento, de hospedagem, de gastronomia. E aqui, no caso Curta Canoa, está enaltecendo exatamente a cadeia produtiva, mais voltado especificamente para o elo da cultura, do entretenimento. Cada ano nós notamos que o Curta Canoa cresce, saiu de 6 para 8 dias, já passou, já saiu de Canoa Quebrada e foi para Aracati. Na última edição do Curta Canoa, nós tivemos lá no casarão uma oficina de desenho animado e eu sugeri ao Adriano, por que nós não continuarmos? Foi tão bom, tanta gente se empolgou, o Aracati tem tantos talentos, por que não crescer com isso? De imediato ele comprou essa ideia e faz mais ou menos um ano que nós estamos com esse núcleo de animação que vai ser inaugurado agora, no dia 24, lá em Aracati. Inclusive, essa meninada que trabalha lá, eles estão apresentando um desenho, vão apresentar um desenho animado aqui no Curta Canoa. Na sexta edição do Curta Canoa, o público pôde conferir alguns dos frutos implantados ao longo destes 6 anos, como é o caso do Animaraca, do Núcleo de Animação de Aracati. Já existia há muito tempo essa ideia de se criar aqui um núcleo, né, de formação e produção de animação. E a gente começou a partir de uma oficina no passado, juntamente com o Lula Moraes, né, que é um animador de Pernambuco, e o Babá. Então, assim, a partir dessa oficina, a gente formou um grupo e demos início às atividades. Mas hoje a gente conta com 5 alunos que estão junto com a gente já formando a primeira equipe de produção, a primeira equipe profissional do ateliê de animação, do Animaraca. De 5 alunos que ficaram conosco do início até agora,
ele juntamente comigo, nós fizemos a vinheta do Curta Canoa deste ano, que foi já o primeiro trabalho profissional dessa moçada, e posteriormente a gente já vai estar trabalhando trabalhos autorais de cada aluno, pessoalmente, individualmente. Conversamos também com os alunos do projeto Canoa Faz Cinema, que exibiram os primeiros trabalhos realizados. Ah, para mim foi muito importante. Eu conheci um pouco sobre cinema, né, que a gente não sabia, não tinha noção, né? E foi um privilégio muito grande a gente ter participado dos filmes, né, feito por nós mesmos. E esse projeto, assim, ele tem a importância de fazer filmes com os atores sendo aqui de Canoa Quebrada. O diretor do festival, Adriano Lima, satisfeito com a solidificação e o sucesso do festival, falou das expectativas para o Curta Canoa 2010. Hoje eu fiquei muito feliz, assim, a cada ano o festival está crescendo, a cada ano o público está aumentando, a cada ano ele está ficando mais bonito, as pessoas estão acreditando no festival. O Curta Canoa hoje, ele não é só mais os 8 dias de festival. Nós temos hoje o Núcleo de Animação de Aracati, que está aí hoje mostrando também que o Aracati ganhou também com o Curta Canoa e com a animação, né? Nós hoje temos o projeto Comunidade Limpa, Consciência Ambiental, que começou ano passado durante o Curta Canoa, e nós temos 6 jovens hoje trabalhando aqui em Canoa Quebrada, mostrando e educando as pessoas sobre a limpeza das praias. Isso são resultados do Curta Canoa. Esse ano a gente tem essa novidade também, que nós vamos estar passando os filmes no município de Aracati. Isso quer dizer o quê? Que o Curta Canoa está ampliando seus horizontes, levando o cinema de um bairro, chegando no município e também, por que não, em toda a região jaguaribana, já que nós estamos vindo de uma maratona, do Curta Canoa Itinerante, que é junto com a primeira mostra de cinema itinerante, que acontece no Ceará. Nós estamos percorrendo 20 municípios no estado do Ceará com essa mesma estrutura do Curta Canoa. Nós tivemos esse ano 423 inscrições. Nós temos hoje na mostra competitiva 26 filmes e 40 vídeos. Isso mostra que o Curta Canoa tem muito cinema para mostrar aqui em Canoa Quebrada. Eu tenho a agradecer ao Conselho Comunitário, a ASDEC, a Prefeitura de Aracati, o SEBRAE, Banco do Nordeste, Fasalto, que sim, estão apostando junto com a gente, pensando junto com o Curta Canoa.